Todo lado de Xangô e Ogum, contra nós não resiste mal nenhum. Pode mandar quem quiser, meu caminho é guiado pela fé. Há hienas que fingem ser leões, tropeçando em suas contradições, se escondendo atrás da fumaça, passeando enquanto a vida passa. Cadê você? Se pôs em algum lugar que tá fácil de achar, mas difícil de ver. Compreender essas atitudes, esse brilho esquisito. Espero que tudo mude nesse quesito. Não é fácil ser aceito pelaquilo que é, mas dá mole é pôs defeito escondido no boné. Preferível pôr a cara limpa, honra as palavras. Se não for assim, melhor meter o pé, mané. Firme na base, segurando a emoção. Faça que seu proceder converse com seu coração e seja feliz.